pessoal, tudo bom? Pra quem não me conhece, eu sou a Cara Santina e eu tô aqui com a Cissô. Oi! E com o Rec. Oi! Porque hoje a gente vai gravar um desafio super legal e também super gostoso, que a gente vai experimentar o chocolate. A gente vai fazer um desafio de experimentar o chocolate vendado, que seria da marca Milka, que é internacional e é muito difícil encontrar aqui no Brasil, ou é muito caro. A gente vai fazer o desafio, a gente não sabe quais são os sabores, a gente também não sabe quantos vão ser a produção que vai dar pra gente. A gente só vai comer vendado e vai ter que chutar, adivinhar qual que é o sabor pelo paladar, né? Temos que testar quem é bom em chocolate. E de olho fechado, muito bem. Primeiro... Dá. Mamãe, é ruim. Mãozinha pra frente. É de barata. Papinho de moeda. Mãozinha pra frente. Ó. Mentira, não. Não é pra falar o sabor antes. Tá. Só, eu vou dar um pouquinho faz, só. Faz assim, 3, 2, 1, e aí fala, tá bom? Que é isso? Pode pôr na boca? Ai, caraca. Só deu um dano aqui, né? Ele é assim, tá vendo a cor, gente? Ó, ó, tem cheiro de chocolate, hein? Hoje nada. Eu já sei. Nossa, já sei. Eu sei. Eu já sei. Eu já sei. Não vou comer tudo, não. É muito ruim. Bem, então. Por quê? Muito bom, muito bom. Cadê? 3, 2, 1, amargo! Chocolate amargo. É. Bom pra todo mundo. Um comeu. Eu já sei, é tudo. Já sei, é muito bom. Vou comer tudo. É bom, hein? Agora eu não sei, não. Confundiu? É. Agora que eu sei. Sei. Já sei. De novo. É bom, mas eu não vou comer, porque confundiu o tato. Muito bom, já sei. Vai. Todo mundo sabe? Calma. Todo mundo sabe? Calma. Todo mundo sabe? Calma, tô comendo. Vou botar pressão mesmo. Foi. Vai. 3, 2, 1, morango! Bate aí. Morango. Essa via tá aí, mano. É morango. É morango. Como? Óbvio, mesmo. 2 a 2. Tá tudo empatado. Bate aí, gente. Que droga, ninguém bateu em ninguém. Alguém bateu na minha mão. Falta eu bati, outra. Eu bati. Bate aí, vai. 2, 3 e... Ah, não sabe bater a mão. Vai. Ai. Tá, não vai dar certo. Vai. Terceiro chocolate. Na mãozinha, assim, na mãozinha. Assim. Vai, fecha o olho, todo mundo. Lógico que tá com o olho fechado, né, mãe? Com algodão não dá pra abrir o olho. Só a Sofia que pode roubar. Só a Sofia, né? Vai. Chocolinho? Eu não recebi, não. Põe mais pra cá. Sendo sincero. Também não. Eu não recebi, não. Eu também não. Sofia. Recebi. Daí, meu. Recebi. Posso comer? Não, ainda não. Ai, todo mundo junto. Passou comigo. 3, 2, 1, valendo. Nossa. Já vi que é duro. É muito bom. Não sei. Já? Eu tô comendo, calma. Nossa. Esse é muito bom. Nossa. Eu já sei. Esse é perfeito. Eu sei. Todos são bons. O de morango é bom. Esse é o melhor pra mim. Já sei. Dos três que a gente comeu. Já sei. Já sabe, Sô? Uhum. Vamos lá. 3, 2, 1, óleo! Ah, você já está olhando. Óleo. Óleo. Como assim, meu? Como assim? Que óleo. Chato, acertaram. Eita, 3 a 3. Eu não tô acreditando como você vê, tá acertando. Você está olhando? Não. Ah, mas também foi fácil. Morango, óleo e o coisa foi fácil. Gente, quarto chocolate. Vai vir, tá empatado, tá 3 a 3 a 3. Disputa acirrada. Porque chocolate é chocolate, tem que acertar. É a obrigação de todo mundo. 3, 2, 1, todo mundo colocando chocolate na boca. Confundiu, hein? Tá bem. Ah! Ai, esqueci de mostrar. Já sei. Eu não sei, não. Já sei. Vocês têm? Eu não tô entendendo aqui, não. Nem eu. Também não. Bugou tudo o sabor já. Também bugou. Ah, já sei. Ah, tem dúvida de 2, que droga. Eu nem sei se tem o segundo que eu tô pensando. Ai. Comi todo chocolate, não sei qual que é. Nem eu. Também. Acho que eu sei. Acho que sim. Nossa, esse daqui eu peguei que ninguém me segura, vai. 3, 2, 1, amém! Amendoim. Avelã. Amendoim. Avelã. É amendoim. Chocolate avelã. Mel. Não, quer abrir? É amendoim. É mel. É mel? É amendoim? É amendoim? De cookie. É, ah, ah, é por isso que tinha os cookiezinhos. Quente chocolate. Eu já sei qual é. Todo mundo errou o mesmo. Também não. Nossa, muito bom. Já comeu, Rick? Já.
Mentira. 3, 2, 1, todo mundo na boca. Nossa, que agressivo. Eu já comi já. Nossa. Nossa, que tem cheiro de chocolate, hein? Gritando. Já sei. Já sei. Já comeram? Ah, não comi ainda. Muito ruim. Vai. Pera aí. Já sei. Ah, acho que me babei. Nossa, isso é bom. Também babei. Caraca. Já sabe qual que é? Nossa. 3, 2, 1, caramelo. Mel. Caramel. É caramelo. Aí eu tirei a venda. Posso caramelo. Tá 4-3-4. A Silvia tá com 3, eu e o Riquinho tá com 4. É a última rodada? Por quê? Bom. Caraca. Esse eu não sei como vocês vão falar. Isso é bom, esse é bom. Dá uma dica. Oh. Ele é colorido? Uhum. Tem o mesmo tamanho, eu acho. Tem o mesmo tamanho. Então, é, deve ser. Colorido nada, tem marrom. Vai que é rosa. Pode comer? Nossa, bom? Esse é difícil. Buguei. Tem dois sabores, hein? Nada, como tu tá sentindo dois sabores? Eu tô sentindo dois sabores. Uhum. Me fala, mãe. Mas não sei o nome desse. É tudo igual. Vou falar a descrição. Meu, o comedor de chocolate bugou minha boca. Fala a descrição. Ah, quê? Vai. Não. Tem que saber, tu não já sabe? Não, eu não sei. Sim? Pode. 3, 2, 1, chocolate preto com branco. Chocolate preto com branco. O meu é chocolate só. O meu é preto com branco. E você falou o quê, Sofia? Chocolate branco. Preto com só branco. Só a Carol acertou. Ah, falei, dois sabores. A Carol olhou antes. Dois sabores. Se eu sentir chocolate branco, é que eu gosto muito de chocolate branco. Lê aqui. Vaquinha feliz. Você leu antes, né? Chocolate. Você não sentiu aqui em cima tinha gosto de preto? Aqui embaixo tinha gosto de preto? Bom. Não, acho que não. Eu acho que sim, você não sentiu. Acho que não. Ah, você não gosta de chocolate branco, né? Gente, então foi esse desafio. Eu ganhei! Eu perdi! Parado, gente, foi isso. Se você gostou desse vídeo, que eu nunca vi alguém fazendo, experimentando chocolates internacionais da Milka. Então eu deixo o like. Da Milka ainda, hein? Deixa o like, que foi muito difícil de saber os sabores. A gente nem sabia, a gente nunca tinha visto. A gente nunca experimentado sabores, né? Não sabia qual que tinha. E é isso aí. É isso que eu tenho que falar pra vocês, que eu ganhei. Obrigada pra todo mundo que confiou em mim e votou em mim. É isso aí. Deixa o like, se inscreva no canal, que eu quero a Santina pra bater 1 milhão de inscritos. Da Sofia, que é a Sofia Santina. E do Rick, que é a Rick Santina pra bater 500 mil. Quase lá, gente. Vamos lá. Tchau. Se inscrevam aí. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.